Ora, vou este ou vou ao outro? Boa pergunta. Avenida Doutor Aurélio Ribeiro, uma avenida muito movimentada. Stop, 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 stop. Parou, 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 parou. Plano B. Se calhar lá do outro lado. Os sinos. Plano B. Muito destruído. É difícil. É difícil andar na cidade. It's tough. Walking in the city. Stuff.
Walking in the city is tough as well, you know. Something. Ainda não sei qual vou, se é o Intamarchi, se é o Pingo Doce. Logo se vê. Espero que a câmera esteja a gravar bem. Sem problemas. Excuse me. Mas é difícil andar na cidade, custa. Custa muito. Tentam nestes tempos esquisitos, ainda pior. Tempos esquisitos. Mas nós aqui estamos em pleno outono. Here we are.
in the middle of autumn. O mesmo reboque, o mesmo carro. Sim, é um carro, tá certo. De... que se andam ali a construir. Waldi, não? Será? Será que vai ser de Waldi? Queres ver? Queres ver, queres? Excuse-me. Ouça. Pardão. Queres ver, queres? É grande. Queres ver, queres? Vamos ter aqui o Audi, se calhar em 2022. Aposto. Ali. Fuck sake. Quarto ponto de merda. Quarto não, quinto ponto de merda.
5 pontos de merda que já havia até hoje. Mínimo. Já podem ver quão irritante é andar na cidade. E vai nascer aqui o Aldi, aposto. Yay! Só pode. Ver nas netes se realmente é aqui ou não. Passa comprido. Vai ser comprido, vai. Se for aqui, vai ser comprido.